Porque a Polícia Civil, gente, prendeu duas mulheres que são apontadas aí como suspeitas de terem agredido apauladas uma grávida de 8 meses. Olha essa situação, gente. Esse crime aconteceu em Santos Dumont. Quem vai trazer os detalhes é a Letícia Nery. É o tipo de coisa que a gente não acredita que aconteça, né, Letícia? Bom, realmente essa situação é inacreditável, é assim, de embrulhar o estômago. As suspeitas, elas filmaram toda a agressão, uma mulher grávida de 8 meses, como você disse, elas gravaram ali com o celular toda a agressão e divulgaram esse vídeo que você está vendo aí na sua tela nas redes sociais. O caso, ele chamou a atenção pela crueldade, né? É, para quem assiste o vídeo completo, é possível ouvir a vítima pedindo para que as agressoras parem com as agressões e mesmo assim elas continuam a agredir essa mulher apauladas. Um caso bárbaro que aconteceu em Santos Dumont no dia 5 deste mês, lá no início do mês. A Polícia Civil divulgou que as mulheres foram presas na última sexta-feira. O delegado Kleber Faria informou que há evidências de que houve os crimes de lesão corporal, incitação ao crime de aborto involuntário tentado. Essas mulheres, elas estão no presídio de Santos Dumont e, segundo a Polícia Civil, a mulher e o bebê passam bem, né? As últimas informações que foram passadas à nossa equipe foi de que, felizmente, a vítima, né, e o bebê passam bem. Olha só, você tá vendo imagens fortes ali, as imagens? Claro, né, elas foram borradas para que a gente não fique tão impressionado que você tá vendo. Como que tem coragem, gente, de espancar apauladas uma mulher grávida de 8 meses? Mas, felizmente, as duas agressoras foram presas, né? Você tá vendo ali mais uma vez essas imagens. Dá pra gente ter ideia do terror que aconteceu e não dá para acreditar que o ser humano seja capaz de cometer um ato como esse que a Letícia Nery acabou de trazer aqui os detalhes para a gente.